aqui, gente. Vamos colocar o jornal aí, gente. Não entendeu, não. Acho que o coração parou. Vai lá, Beto, agora. Não entendeu, não. Nós não entendemos. Vai virar mar, dá no coração. Ouvido calmo de uma também vira sertão. Sobradinho, adeus, adeus. Quietinha, né? Atlético Mineiro, Galo forte, obrigado. Esse é o nosso ideal. Honramos o nome de Minas no cenário esportivo mundial. Lutar, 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 com muita raça e orgulho pra vencer. Clube Atlético Mineiro. Somos orgulho do lutar, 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 com muita raça e orgulho pra vencer. Clube Atlético Mineiro, Galo forte, vingador. Aquela loucura canta, a massa se levanta. Fogo! Vamos queimar as bundas. Você já passou da idade, viu, gente? Vai esquentar a sua vida aí! Eu vou levar esse... Não, que gazelho! Nossa! Ela tá soltando fogo, ela é uma dragoa! Ela é uma dragoa! E o lobo mal passeia. Ai, lobona! Ai, para de rir por essa vez!